Justin Vernon é o homem que dá alma ao projeto Bon Iver, nome que em francês significa bom inverno e que reflete a altura em que o projeto começou a ganhar forma, isto pelo meio de um inverno rigoroso numa cabana isolada no estado de Wisconsin, terra natal do músico. Foi o escape ideal para um jovem adulto que tinha acabado de passar por dois processos de ruptura, primeiro com a banda que formou com amigos do liceu e depois com a namorada. A somar a isto, Justin Vernon também sofria de mononucleose e o isolamento acabou por ser a saída encontrada para lidar com a dor e também com o aglomerado de emoções que escoaria num primeiro disco. Esta fuga ao estado das coisas na vida de um homem resultou na perfeita união de 8 canções que compõem o disco de estreia For Emma Forever Ago, lançado de forma independente em 2007 e um ano depois já com o selo da Jag Jaguar, após merecidas críticas de reconhecimento. Deste trabalho saíram singles incontornáveis na cena indie atual como Skinny Love, For Emma e Ristex. Em 2009 foi lançado o EP Blood Bank, com mais 4 temas que ficaram de fora do primeiro disco, e em 2011 foi lançado o segundo álbum, desta vez homónimo e com a particularidade de cada canção ter o título de um lugar no mundo. Além dos discos, a Estrada de Bon Iver conta já com 2 Grammys nas categorias de Artista Revelação e Melhor Álbum Alternativo. Diz Justin Vernon que Bon Iver não é um artista, mas sim uma ideia, e ao vivo soa ao que vamos poder ver e ouvir já no próximo dia 26 no Campo Pequeno em Lisboa. Isto depois de ter passado este ano pelos Coliseus de Lisboa e do Porto, concertos que ficaram no coração não só do público português, como no do próprio Justin, que fez questão de o dizer no Twitter.